Bom, pessoal, só para esclarecer, essa balada aí é a RA, né? A pronúncia não é essa, mas eu não quero pronunciar o R, enfim. E ela é o ponto mais badalado agora. Toca música internacional aqui, Michael Jackson, Spice Girls, de vez em quando. E eu tô aqui em frente ao mar, dá uma olhada. Coisa mais linda, meu Deus. Água transparente é porque tá noite. Bom, e essa balada é muito popular. Eu vim aqui no canto porque eu odeio ir no banheiro lá. Então, tipo, eu tava usando o mar de banheiro. E é isso. Beijo. A japonesa, coreana, beba, falando sozinha. Resumindo, eu tô voltando agora pra lá. Ouvir uma musiquinha, dançar um pouquinho e voltar pra casa. Beijão, fiquem com Deus. E esse story, esses stories aqui não é do mesmo dia. O dia que eu tava falando sobre solidão, eu voltei pra casa. E foi ontem. Esses stories da balada são de hoje. E é isso. Tô velho, gente. Tô com idade não. Já vi que eu não tô com idade nem com saco pra balada. Ah. Primeiro, vamos lá. Reflexão da noite, da madrugada. Não tenho paciência pro perfil de russo que frequenta essas baladas. Mano, nem mulher e nem homem. Porque cada um pior do que o outro. Essas mulheres com cara de... Não vou dizer nem de quê. Que olha pra você parece que tá vendo merda. E os caras pior ainda, mano do céu. Há um atraso mental. Tipo, ó, jovem russo, mano. Não sei o que é que acontece com os bichinhos. Eu acho que é tão... Eu não sei. Sabe aquele clima de repressão? Não sei. De quem a pessoa tá ali que quer extravasar. Mano... A galera de 23, 25 anos aqui tem mentalidade de 12. De 12. Talvez seja porque eu tô velho demais, eu tenho 34 anos. Pra cá. Então, pessoal, os meus amigos perguntaram aqui, né? Por que eu não vou ficar, não vou voltar? Eu disse, não, gente, tenho paciência mais não. É por causa da idade, eu acho. Ainda quantos anos você tem? 34. Ela, adoro ouvir isso. O povo surpreso pela minha idade. Mas, enfim... Gente, não tenho saco, não tenho idade mais pra isso. Dá uma impaciência, sabe? Porque, ó, essa balada... Eu vou pra essa balada da terceira idade, ó. Tá só os velhinhos dançando. O povo é mais tranquilo, é mais animado. Mas assim, eu vou dar uma dica pra vocês. Na verdade, não é vou dar uma dica. Aqui me lembra um pouco a Alemanha. Hoje eu tô com a Alemanha na cabeça, por quê? O que é que acontece? Qual é o fenômeno que acontece? Querendo ou não, brasileiro, tá? Você no Brasil, você consegue fazer mais amizade. Você conhece pessoas na balada, você entra em um grupo social, você tá na rua, puxa assunto com alguém, a pessoa fala com você. Mano, Europa barra Rússia, desista. Que tipo assim... Eles têm os grupos, eles se protegem, eles andam, tipo... Isso é bonito por um lado, tipo, né? Tem um lado bonito e tem um lado ruim. O lado bacana é que russo anda com russo, russa anda com russo. E, mano, é incrível. Eu vou dar um exemplo. Não aconteceu hoje, na verdade, não aconteceu comigo. É só um exemplo pra vocês entenderem. Acontece muito isso com meus amigos aqui. Meninos estão dançando, estão aqui trocando a ideia, tá? E vem uma menina legal, uma menina bonita. Eu já vi isso. Um amigo meu passou por isso. Bom... E o que é que acontece? Aí ele tá afim de ficar com a menina. Beleza. Ela tá com a amiga. Você acredita que eles são tão de proteger e se guardar entre si que a menina finge que é lésbica? Não, isso é o cúmulo do absurdo. Uma menina finge que é lésbica pra outra pessoa não dar em cima como se fosse ciúme do amigo.
E eu vou dizer uma experiência agora comigo. Eu aqui tô aprendendo a ser bem mais grosso do que eu sou. E uma vez eu tava numa dessas festas, tudo, tava eu e tava um amigo meu. Beleza. Aí a gente lá, tudo tal, e tinha duas meninas. E eu vi todo momento, eu tinha certeza, e não me pergunte por quê, mas eu conheço quando a menina é lésbica. Eu conheço. Eu sei. E daí, esta bendita menina estava com outra amiga, e nisso, uma delas olhou pra mim. Beleza, eu tava lá na minha, de boa, na paz do Senhor Jesus Cristo, na minha paz do Espírito, pelo menos naquele dia eu tava. E daí eu fui puxar assunto, mano, eu amo conversar. E eu fui falar com a menina. E quando eu fui falar com a menina, a amiga dela puxou ela e deu um selinho. Deu um selinho perto, tipo assim, como se estivesse dizendo, é minha namorada, sai de perto. Ah não, fio, se russo pensa que é grosso, não sabe que é um brasileiro grosso. Eu peguei, olhei pra ela e disse assim, não precisa beijar sua amiga não, fingindo que... Eu não lembro direito, mas eu falei algo do tipo assim, não precisa fingir que você é lésbica não, não tô dando em cima de você. Mas sabe quando você trata uma pessoa? A menina era linda, mas tipo, mano, problema dela se ela é bonita. Problema dela, de quem for. Eu sei que na hora eu cheguei e falei pra ela, tipo assim, você não precisa fingir que é lésbica não, porque eu sei que você não é. Ela ficou toda sem graça. Aí a amiga dela veio puxar assunto, aí eu também destratei, não vou mentir, tratei assim. Tá. Falei com ela, puxei assuntinho, ri um pouquinho e eu tô muito nessa vibe, sabe? Tô aprendendo aqui isso, eu acho. Porque na hora me deu uma raiva tão grande. É muito simples, porque assim, eu entendo por um lado, porque os caras aqui... Quando eles estão dando em cima de uma mulher, eles enchem o saco, mas literalmente eles enchem o saco, eles puxam, eles tentam beijar. E eu acho que é uma mistura de proteção com também separatismo, sabe? Meio que, não sei se coisa de preservar, russo, enfim, olha que bonito isso. Eu tô indo pra casa, eu tô passando na frente de uma balada, Black Rabbit. A balada chique, podre aí dentro. Não, não gosto, já tive aí uma vez. Esse é um dos lugares que tá na minha lista de lugares que eu não gosto de andar. Eu acho que hoje é o dia que eu tô batendo recorde de stories. Porque assim, sabe naquele dia que você extravasa? É esse. Tipo assim... O que é que eu vou dizer pra vocês? Aqui tem alguns lugares bacanas de frequentar. Aqui eu tava, apesar do povo fazer meio cara de bosta pra você, é um local frequentável. Mas assim, Black Rabbit, deixa eu ver outra balada. Alguns, tem uma avenida que um dia eu vou mostrar pra vocês. É uma avenida aqui cheia de baladas. Mano. Deus, eu não gosto de passar nem nessa avenida, você acredita, na frente das baladas. Porque nesses públicos, são mais aqueles russos de 25, é um público que jovem. Pô, vai pensar que tô bêbado falando um monte de besteira, tô não, gente. Mas é sério, muita, tipo, russa é linda, mas elas enchem tanto a boca de botox, são as bocas de peixe, coisa mais feia do mundo. Você anda na rua, cada esquina você toma um susto. Porque você vê a mulher que era pra ser linda e com a boca assim, pior do que a Anitta, butocada. Horrível, horrível. E menina nova, viu? De 20, acho que 17, 18 anos. Cascada, tudo parecendo umas pamonhas enxada. Horrível, horrível. Então é esse tipo de russa que tem bastante aqui. Você passa na rua, olha as russas e você não sabe se você tá vendo a drag queen ou uma mulher, porque. É incrível, é incrível. É incrível, assim, tipo, Pablo Vittar é mais mulher na maquiagem do que as russas aqui. As caras toda maquiada, os cílios aqui em cima. Não, é muito podre, mano, muito podre. Falando podre no sentido, assim, muita maquiagem na cara. 6 da manhã, você vê as meninas. E os caras, aqueles caras com de 26 anos, 20, problemática que eu tô dizendo, é o público. É um público que você, como estrangeiro, vai e não vai ser legal. Eu gravei um vídeo de algumas problemáticas daqui, que inclusive eu vou estar liberando pra vocês em breve. Mas uma vez eu passei nessa bendita avenida, passei na frente de um bar de rock e o cara, tipo, me xingou, né? Perguntou de onde eu era. Obviamente pensou que eu era árabe ou alguma coisa do tipo. Me viu mais escuro, mais preto do que o comum, né? Do que o que se é, branco aqui. E aí já veio com grosseria, falou assim tal. E justamente nesses...
pontos de bar, são lugares que eu não gosto. Eu passei na frente desse e não gosto nem de passar na frente, na verdade. Mas é isso. E vida no exterior é isso, galera. É pontos bons, é pontos ruins. Eu agora tô voltando pra casa. Porque até tento ir pra distrair, ouvir uma música, tudo. Mas eu sou muito deprê, né?